Fala galera, e no estádio Couto Pereira em Curitiba não deu pro Grêmio, o tricolor está eliminado da Copa do Brasil, perdeu nos pênaltis para o Corinthians pelo placar de 3 a 1 depois de um novo 0 a 0 no tempo normal. Definitivamente, e assistindo 180 minutos desse confronto, o Grêmio não mereceu passar. Até considero que tem um time superior. Mas não demonstrou isso diante do Corinthians. O tricolor fica pelo caminho, restou o Campeonato Brasileiro e ainda a Libertadores, mas na Copa do Brasil o Grêmio está fora. E a partir de agora, uma análise aqui do que vi nesta noite no Couto Pereira. Muito importante você chegar aqui, se inscrever, ativar as notificações, dar aquele like, o joinha é bacana para o conteúdo sobre sobre e viralizar cada vez mais aqui no YouTube. Muito importante que você faça isso até pra gente atingir aqui um maior número de pessoas, tá certo? Bom, o Grêmio foi com a força máxima. O Renato preservou os titulares. Para o confronto desta noite, enquanto o Corinthians ele preservou, ao contrário, jogadores hoje, até porque nesse momento a prioridade é sair da zona de rebaixamento no Campeonato Brasileiro. O Grêmio que foi a campo com uh, Marquezin, os três zagueiros Rodrigo Eli, Gemerson e Kahneman. Uh, o ala pela direita, João Pedro, Vilhaçante, Carbajo e Cristaldo. Reinaldo na ala esquerda, na frente, Pavon e Soteldo. Uh, até os 25 do primeiro tempo, a gente praticamente não teve jogo, foi muito marcado. E pouco jogado. Depois disso, o Grêmio foi conseguir a sua primeira chance através de uma cobrança de falta do Soteudo. Que obrigou o Hugo Souza a fazer uma boa defesa. Ainda depois com o Soteudo, outra chance que o Grêmio aí com a bola no chão construída. Com uma boa jogada do João Pedro pelo lado direito, ele rola para trás, o Soteudo chega batendo e o goleiro do Corinthians faz uma grande defesa. Aliás, os paulistas que chegaram no, primeira, no primeiro tempo, uma única vez, através de um cruzamento da direita, que o Romero cabeceou e obrigou o Marquezinho a fazer uma boa defesa. No segundo tempo, o Grêmio teve mais a iniciativa, mas o Corinthians no início teve uma chance clara através de uma cobrança de escanteio que o Pedro Henrique cabeceou uh, para fora. E depois ainda o Renato foi uh, para buscar a classificação no tempo normal, ele fez duas mexidas. Colocou o Diego Costa e o Dodge e retirou o Kahneman e o Carbajo. O panorama da partida pouco alterou. O Grêmio seguiu tentando, mas tecnicamente numa noite muito, muito ruim. Acertou muito pouco o Grêmio hoje, jogou mal e até não estou nem falando de, de entrega. Mas tecnicamente foi muito, muito abaixo na partida de hoje. E o Corinthians, dentro do que se propôs na sua estratégia, ele foi levando o jogo como queria. Ainda. O Ramon Dias colocou o Rodrigo Garro bem no final da partida. O Grêmio, ele colocou o Edenilson no lugar do João Pedro, até já projetando uma disputa de pênaltis. E antes até dos pênaltis, o Garro, ele fez aí jogadas importantes e o Corinthians poderia ter saído na frente já no final do jogo. Bom, aí veio os pênaltis e pelo lado do Grêmio, o Edenilson, o Cristal, o Pavão erraram e o Tricolor está fora da Copa do Brasil. Eu considero sim uma decepção muito grande. Não é porque teve a eliminação que eu vou achar o Grêmio inferior ao Corinthians. Pelo contrário, mas hoje eu considero também que a eliminação passa por Renato Portaluppi. Ao não colocar uh, o Monsalve que tinha ido muito bem diante do Atlético. Uh, paranaense e acredito que faltou mais ousadia também ao treinador, poderia ter deixado o Arezo no banco, ele sequer ficou como alternativa, ele poderia ter buscado outras, por exemplo, já que o Aravena ficou no banco, ele poderia ter entrado também, enfim, acho que o Renato, ele arriscou pouco, botou o Diego Costa, mas este visivelmente fora de ritmo, então, principalmente em relação ao Monsalve, eu acho que faltou ele em campo para tentar, com a sua habilidade, mudar o panorama da partida. O fato é que o Grêmio, na minha avaliação, infelizmente, mereceu ser eliminado da Copa do Brasil. O tricolor fica pelo caminho, o Corinthians vai para as quartas de final, tá certo? Gostou do vídeo? Dá aquele like, aquele joinha bacana. Grande abraço a todos.